Pessoal, hoje às 10 horas aqui no YouTube, mais uma web aula. Dessa vez falaremos do capítulo O Gabinete do Ódio, no livro E Daí Desmitificando a Farsa Bolsonaro, o livro do canal. Se você ainda não tem a sua versão do livro, você pode comprar a versão física no Clube de Autores, o link está aqui na descrição. Também pode comprar a versão digital na Amazon Books. Para ler a versão digital, você precisa baixar gratuitamente o aplicativo do Kindle no seu celular, no seu computador, no seu tablet. As instruções estão todas aqui na descrição. Venha participar dessa aula, traga um convidado também, que esse é o momento de interação e de aprendizado e principalmente de politização. E hoje o dia amanheceu com mais uma notícia bem ruim para o presidente Bolsonaro e para Flávio Bolsonaro. Isso porque a polícia está indo atrás da esposa de Fabrício Queiroz, que foi preso na semana passada. A esposa de Queiroz está foragida e hoje pela manhã nós tivemos busca e apreensão na casa de parentes de Fabrício Queiroz para localizar a sua esposa. Vou ler aqui a reportagem para vocês. Membros do Ministério Público de Minas Gerais, com apoio da Polícia Militar, realizaram buscas em uma casa de parentes de Fabrício Queiroz. Na manhã de hoje, no bairro São Bernardo, na região norte de Belo Horizonte. A operação é realizada em parceria com o Ministério Público do Rio de Janeiro e tem o objetivo de localizar Márcia Oliveira de Aguiar, mulher de Queiroz, que está foragida desde a semana passada, quando seu marido foi preso em Atibaia, no interior de São Paulo. Se eles não têm nada a temer, se o Queiroz fala, né, se o próprio advogado está falando que isso tudo é uma armação, que não há nada, por que que a esposa está fugindo? Conhecereis a verdade vos libertará, como diria o próprio presidente. Ao todo são cumpridos 4 mandados de busca e apreensão. Não foi informado se outros endereços estão sendo alvos da operação. O alvo da operação é uma casa que pertencia à dona Penha, madrinha de Queiroz, que morreu há poucos dias. De acordo com a assessoria do Ministério Público, a suspeita é que a mulher de Queiroz poderia estar escondida na casa. Os mandados são de busca e apreensão, mas Márcia Aguiar pode ser presa caso encontrada por causa da ordem de prisão. Ela é considerada foragida. De acordo com um policial militar ouvido pela rádio Itatiaia, no local moram hoje primas e sobrinhas de Queiroz. Uma das primas que moram na residência, Cássia, seria muito próxima do casal. Então é mais um problema para o Queiroz. E você sabe que quanto mais pessoas acabam sendo presas por conta de uma operação, mais difícil fica para controlar todo mundo. Porque o Queiroz, ele pode ter uma fidelidade grande com o Flávio e com o Bolsonaro e levar tudo para si, ficar com toda a culpa e evitar jogar as coisas no ventilador. Mas quando você tem mais pessoas que começam a ser presas, é mais difícil garantir a fidelidade de todos. Então, se a esposa de Queiroz acabar sendo presa, ela pode soltar outras informações, divulgar outras informações relevantes. Não está descartado, pelo que as televisões, as rádios estão falando, um dos grandes medos da família Bolsonaro é Fabrício Queiroz receber uma proposta de delação premiada. Isso seria muito ruim, porque aí ele poderia, de fato, contribuir com a justiça para reduzir a sua pena. Se Fabrício Queiroz for fiel ao Bolsonaro, pode ser que ele rejeite essa proposta de delação premiada. Entretanto, a esposa dele pode acabar aceitando caso ela seja presa. E o Fred Wassef, que omitiu as informações do Queiroz para o Flávio e também para o Jair Bolsonaro, que dizia não saber onde estava o Queiroz, ontem concedeu uma outra entrevista dizendo que ele abrigava o Fabrício Queiroz por uma questão humanitária. Eu vou ler aqui para você. O que eu tenho para dizer é o seguinte: jamais escondi Fabrício Queiroz. Ele estar lá não é nenhum crime, nenhum ilícito, não é obstrução da justiça, não há nenhuma irregularidade. Também é uma questão humanitária, porque é uma pessoa que está abandonada, uma pessoa sem recursos financeiros, com problemas de saúde e que o local era perto. Mas primeiro ele falava que não sabia como Queiroz estava lá, não sabia quem tinha autorizado o Queiroz a entrar. Isso pelo que ele falou na entrevista à CNN, né? Aí depois ele tinha falado do caseiro, que tem alguém, tem um funcionário lá que tem a chave, que pode ter deixado o Queiroz entrar. E agora ele está falando que é uma questão humanitária. Então ele sabia do Queiroz estar lá. Perceba que todas as vezes que eles falam uma entrevista, que no caso o Wassef fala, dá uma declaração, ele acaba
piorando a situação, porque ele tem muitas contradições. Primeiro ele diz que não sabia, depois ele fala que um funcionário liberou a entrada, né, porque tem uma chave, e agora ele diz que é uma questão humanitária. Se é uma questão humanitária, então ele sabia das condições do Queiroz, ele se comunicava com o Queiroz, como ele sabia da condição do Queiroz, que não tem dinheiro, não tem nada, então ele se comunicava com o Fabrício Queiroz. Então ele deixou, autorizou o Queiroz entrar. Pelo menos é isso o que as próprias palavras do Frederico Wassef dão a entender, vendo aqui as entrevistas que ele tem concedido recentemente. E é por conta disso que Bolsonaro está de saco cheio do Frederico Wassef, como foi mostrado ontem em uma reportagem. Bolsonaro está de saco cheio. Salvo me engano, foi a Mônica Bergamo. O Bolsonaro está de saco cheio porque o Wassef, ele tem aparecido demais nesse momento. Ele que deveria ficar em silêncio, deveria ficar recluso, está aparecendo e cada fala dele, ao invés de melhorar a situação, acaba piorando. Por isso, o presidente está de saco cheio de seu antigo advogado. Mas esse advogado pode ser aquele que vai dinamitar totalmente o governo, porque ele tem informações. Ele sabe das coisas e ele não quer cair sozinho. Pelo menos é isso que todo mundo está dizendo. E se ele cair, ele pode levar Bolsonaro junto. Talvez esse seja o Fiat Elba do governo Bolsonaro, fazendo uma alusão ao que derrubou Fernando Collor. Se você gostou desse vídeo, considere se inscrever, ative as notificações, me siga no Twitter, @profileoficial, e hoje, 10 horas, aqui no YouTube, web aula do livro E Daí? Desmitificando a Farsa Bolsonaro. Conto com a sua presença.